soldado, marca um ponto para sua equipe. O carro está se aproximando. É melhor sair daí. Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Já chegando.
localizado. Novo objetivo identificado. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Caixas de suprimentos encontradas. Bom trabalho. De armamento indo até você. Tá se aproximando, realocando a zona segura.
aproximando. Tá chegando. Zona segura realocada. Chegando!
se aproximando. Vão para a zona segura. Tá fechado. A área tá limpa. Gás se aproximando. Vão pra zona segura. Caixa de armamento indo até você. Chegando. Chegando. Zona segura realocada.
Só restam 10. Você era um dos 10 restantes. O inimigo levou essa, mas a gente vai voltar para terminar o trabalho.